A histologia é a área da biologia que estuda os tecidos biológicos. Conheça mais dos tecidos do nosso corpo neste vídeo. Se você gosta de estudar com vídeos como este, já sabe, inscreva-se no canal e não esqueça de deixar o seu like. Na histologia humana, conhecemos os tecidos do corpo humano, que são formados, cada um deles, por tipos celulares semelhantes que possuem funções específicas. Os principais tipos de tecidos são o epitelial e o conjuntivo, presentes na maioria dos animais. Os vertebrados também possuem tecidos muscular e nervoso. Vamos conhecer um pouco mais deles. O tecido epitelial é um tecido de revestimento formado por células bem próximas e unidas, que funcionam como barreira contra agentes infecciosos e evitam a perda de água e ressecamento. Em algumas estruturas, sua função é de secreção de substâncias. O tecido epitelial cobre as áreas externas do corpo e internamente órgãos e cavidades. O epitélio pode ser composto por uma única camada de células ou por várias, que podem ser cúbicas ou achatadas. O tecido conjuntivo é um tecido de ligação que atua na sustentação e preenchimento das estruturas do corpo, além do transporte de substâncias. Pode ser classificado de acordo com o material e o tipo de células que o compõem. São eles: tecido conjuntivo propriamente dito, cuja matriz extracelular é abundante e rica em fibras. Estão presentes diversos tipos de células, como fibroblastos, macrófagos e linfócitos. Tecido hematopoiético, responsável pela formação das células sanguíneas e componentes do sangue. Tecido cartilaginoso, que é composto por células, os condrócitos, e por fibras colágenas. É o tecido que compõe as cartilagens e ajuda a dar sustentação, além de absorver impactos nos ossos. Tecido adiposo, constituído de adipócitos. Ele atua como isolante térmico e como reserva de energia. E o tecido ósseo, formado por células, os osteoblastos, osteócitos e osteoclastos. É rico em fibras colágenas e minerais que o tornam rígido, atuando na sustentação do corpo. Ah, para conhecer mais do tecido conjuntivo, clique no link acima. Outros tecidos são o tecido nervoso e muscular. O tecido nervoso é responsável pela comunicação entre as diversas partes do corpo, através da transmissão de impulsos elétricos. As células que fazem a condução dos impulsos nervosos são os neurônios. Eles possuem ramificações chamadas dendritos, que saem do corpo celular, se alongam através dos axônios e se comunicam com outros neurônios ou células de outros tecidos. E o tecido muscular é um tecido especializado na contração, graças à presença das proteínas miosina e actina. Suas células são alongadas, formando fibras. De acordo com a forma e função das células que o compõem, o tecido muscular pode ser dividido em liso, estriado esquelético e estriado cardíaco. Cada tecido é formado por fibras musculares que possuem características morfológicas e funcionais particulares. Esta é a histologia do corpo humano. Quer aprender mais sobre os tecidos do corpo humano? Escreva hashtag tecidos do corpo humano aqui nos comentários. Continue estudando com a gente através destes vídeos. Ficamos por aqui. Até a próxima!